Além do mais, todos os homens são os traidores. Não se pode confiar nele. Mas é que eu tô com muita fome. Posso pedir outra coisa? Claro que pode. O que você quiser. Uma coisa bem cara. Peraí, e por que isso? Posso pedir ou não? Claro que sim. Pede o que você quiser. Vai ter dois trabalhos, se irritar e ficar calma. Eu estou tão triste. Eu estou muito triste por perceber que a vida é só injustiça e sofrimento.